Silvio, com vocês o cachorro do Ronaldo. Presta atenção que o cachorro do Ronaldo faz. Esse é da Gaviões da Fiel. Esse é o cachorro fiel. Olha o Ronaldo como está no ataque. Não pode ver uma mini saia, Silvio. Fica olhando. Esse é o Ronaldo, ó. Esse é da Fiel. É o pitbull tarado. Olha a situação. Nunca fique de saia perto do pitbull. Esse é o Ronaldo. É Coringão, Silvio. Vale R$2.000, hein, Silvio? O Coringão e a Jequitiense, todo o Brasil.